Pessoal, portanto, como vocês podem ver, eu trouxe a minha sugestão para o Halloween. Ha! E posso-vos dizer uma coisa. Eu, neste momento, eu estou a falar, tipo, às cegas, porque eu não vejo nada, nada, com estes botões nos olhos. Tudo assim. Esta peruca 3,5 do China, mas dá para fazer a coisa, hein? Portanto, agora falo a sério, este tutorial está em processo rápido, porque assim, este tipo de tutoriais não dá para ser explicado por pormenores. Eu pelo menos não consigo, porque senão, porque isto leva horas a fazer, e portanto eu fiz um tutorial assim, mais impressão, portanto impressão tipo em modo rápido, que eu quero dizer. Mas no entanto, espero que vocês gostem da minha sugestão para este ano. Supostamente eu não ia lançar nada, mas pronto, já eu vim a tempo, depois de tanto trabalho e de tantas mudanças aqui no meu estúdio. Portanto, eu trouxe-vos a minha sugestão do Halloween, espero mesmo que vocês gostem. Não se esqueçam de subscrever o meu canal e de likear este vídeo. Se gostarem muito, partilhem, por favor, com os vossos amigos, tipo, dizem assim, uau, olha este louco tão fixe. Olha, vê e tal, as pessoas subscrevem e tal, porque eu sou uma pessoa muito fixe, tá? Estou a brincar. Não, mas agora sério, se vocês gostarem, partilhem com os vossos amigos, os vossos inimigos, tipo, se vocês quiserem mandar pastar as vossas inimigas, estão a ver? Mandem esta pessoa, como eu. Portanto, pronto, estou a falar demais, eu já sei. Portanto, eu vejo-vos no meu próximo vídeo, hoje muito grande, e não se esqueçam de likear este vídeo. Mãe! Adeus!
primeiro. Eu estou a tentar ver muito mal. Muito mal. What the fuck? Só eu para estar nestas coisas. Nem sei se aqui está com o meu corpo, não, mas. É por isso que a amiga tem que resolver aqui a situação, não é? Porque senão eu não consigo fazer este vídeo, não é? Qual é o olho fechado? Que olho? Estou gozando.